Bom dia, Tarrachio. Bom dia, Brasil. Está começando mais um programa. Bom dia, Tarrachio, aqui pela TV Tony Bahia Notícias, né? Hoje, 8 de setembro de 2017. Bom dia. Estamos só começando o programa de hoje. Bom dia aí para você, Renan Lira. É Renan Lira, né? É Renan e Lira, não é isso? É o Facebook aí conjunto aí, pessoal gostam de fazer. Bom dia, hoje está começando mais um programa. Bom dia, Tarrachio, aqui pela TV Tony Bahia Notícias. Hoje, 8 de setembro de 2017. Hoje tem desfile cívico aqui no distrito de Barra do Tarrachio, que foi adiado ontem por conta aí da morte de Cota de João Baiano. Bom dia para vocês. Fique aqui com a gente. Aqui você fica bem informado de tudo o que acontece no Brasil e no mundo. Vamos com o esporte amador e profissional também. Primeiro vamos com o futebol profissional. Aqui a gente agora colocou um limite, né? Primeiro aí, né? Isabel Maia, bom dia para você, Isabel. Colocamos aqui um limite. Primeiro é esporte, sempre abrindo aqui com o esporte, né? Vamos aí com futebol aí, profissional e também amador, né? Bom dia, Lira. Bom dia, sou filho de Biruxa. Minha mãe disse que conhece você. Bom dia aí, conhece sim, adoro muito a Biruxa, a família de Biruxa, né? Renan, seu trabalho é muito bom. Muito obrigado, Renan Lira. Cláudia Barbosa, bom dia. Bom dia para Jamaica também, né? Eu conheço a Biruxa, sim. Bom dia para vocês aí de São Paulo. Bom dia para vocês de Aracaju, Juazeiro, todo lugar que está aqui sintonizado com a gente. Pessoalmente, Xoxó, Rodela, Abaré, Macururé, Belém de São Francisco, Floresta, meu amigo Juvino Martins, né? Bom dia também para Cícero Gilson. Bom dia, Jamaica. Cláudia Barbosa aí do Bar das Morenas, né? Bom dia para vocês. Vamos começar aqui um pouquinho de futebol rapidinho aqui. Só tem duas matérias de futebol. Com gol impedido, falha do goleiro e o placar de 2003, Flamengo e Cruzeiro empataram no Maracanã ontem pela primeira partida aí da final da Copa do Brasil. O placar ontem aqui na TV Tony Bahia, no programa Boa Noite Brasil, ninguém acertou, né? Né? O Wellington Almeida, né? O Wellington Almeida, bom dia, excelente trabalho. Obrigado aí, Wellington. É um Wellington diferente o nome, né? Almeida, bom dia para você. Você é de onde, Wellington Almeida? Né? E aí, ficou tudo para o jogo de volta em Belo Horizonte, em um Maracanã lotado na noite de ontem, né? O time do Flamengo e Cruzeiro empataram nos primeiros 90 minutos, da final da Copa do Brasil, edição 2017. O jogo foi 1-1, mesmo placar da decisão entre os times em 2003. Começou a ser por Paquetá, né? É um gol aí irregulado aí, portanto o gol foi irregulado, Paquetá. E foi determinado por a Rasgaeta após falha do goleiro Thiago. Juana Samara, bom dia, Juana. Bom dia para você, garota. Tudo de bom aí para você aí, a Juana Samara, né? Sempre aqui ligadinho com a gente. Eu tô mandando um bom dia aí, uma boa noite, uma boa tarde, todos os dias para Juana Samara. Wellington Almeida, bom dia. Excelente trabalho para você também, né? Para você também aí. E lá na cidade de Rodelas, Bahia. Para fechar o quadro de esporte, ontem, né, no maior clássico regional de futebol, o time do Amarelo foi o campeão, né? O campeão aí é uma partida só, mas tem taça, tem medalha. O estádio estava lotado e o verde e amarelo fizeram uma grande partida, 1-1 no tempo normal. O Márcio marcou para a equipe do Amarelo e o Dedé marcou para a equipe do Verde. Disse, eu não estava lá, mas meus informantes aí falaram que foi dois golaços, né? Dois gols de falta. E nos pênaltis, o time do Amarelo venceu por 5-4. A Isabela Maia está aqui, né? Bom dia, a família aí, Xorroxó, pai, minha irmã, meus irmãos. Bom dia, Xorroxó. Recebo um abraço aí da
Isabel Maia, para você aí, todos vocês que fazem aí a cidade de Xorroxó, meu amigo Bel Moral, né, Euclides, né, todo mundo aí, o Dilão Oliveira, o pessoal aí de Xorroxó aí, o gerente do banco, Rubens, né, o pessoal também aí, o Bocão, o Darlan, Beto de Arnobis, Beto de Anor, e também a vereadora Josete de Badi. Bom dia para você, né? Daqui a pouco aí vamos falar do desfile cívico que vai ser hoje ao vivo, transmitido aqui pela TV Tony Bahia Notícias. Leandro Barbosa de Almeida, né? Anderson Henrique, Henrique Ribeiro, Eliette da Conceição, a vereadora, Rinaldo Barbosa Fonseca, Edivânia França, Adnilma Souza, Roberto Flá, bom dia para vocês, está só começando. Hoje também tem os aniversariantes do dia. Tony Bahia parabeniza aí, né? Daia Souza, bom dia, Daia Souza, para você também aí nos assistindo. Bom dia, Tarrachio, tá só começando o programa que já é sucesso aí, não só no bairro Tarrachio, como na região e no Brasil, né? Bom dia. Cadê o Maurício Reis? Cadê o Aldemir? Esses homens estão dormindo demais. Vem aí o desafio político, né? Um debate entre o Maurício Reis, da RN Comercial, e o Aldemir. Bom dia para você que está nos assistindo agora. Aniversariante do dia, Dai Souza, bom dia. Parabéns para você, aniversariante do dia. Aniversariante do dia hoje é meu amigo aí, o vereador Anderson Vajão, lá da cidade de Curaçá, na Bahia. Mônica Barbosa, bom dia. Né, o Leandro Barbosa de Almeida dizendo: alô, Tony Bahia, que Deus te abençoe sempre, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Mande um alô aí para meu primo Leonardo Almeida, Rodelas Bahia, do seu primo Leandro Almeida de Abaré. Bom dia aí para você, Leonardo aí Almeida, na cidade de Rodelas. Receba aí um bom dia, um abraço do Leandro Almeida também lá da cidade de Abaré, Bahia. Bom dia, Rodelas, Terra do Coco. Ontem foi jogão, né? Amarelo campeão aí do clássico, 7 de setembro de 2017. Venceu aí a equipe do Verde. Wellington Almeida tá dizendo aí seu primo Bugica, não tá reconhecendo? Ô, rapaz, que nome diferente. Eu não sabia que o nome do Bugica aí, meu primo aí, né? Filho da Ina, minha prima legítima, era o Elton Almeida. E é um Elton aí com THOM no final. Bom dia para sua esposa também aí, meu primo Elton Almeida, né? O Bugica, a sua esposa, seus filhos aí. Bom dia para vocês aí que moram na Portelinha 1. Aqui a 1, né? Na 2, na 1, nas tendas, no tabuleiro, na rua principal, na beira rio. O que importa é que vocês estão aqui sintonizados no programa Tony Bahia Notícias, aqui na TV Tony Bahia Notícias, no programa Bom Dia Tarrachio. E hoje, Bugica, vamos estar ao vivo aí no centro do distrito de Barra Tarrachio, transmitindo o desfile cívico, que vamos falar agora no desfile cívico que não aconteceu ontem por conta do falecimento de Cota de João Baiano, né? Cota de ba João Baiano é parente do Bugica também, né? Parente minha, né? Bom dia, Laiano Nascimento. Bom dia para você. Silene Gomes, bom dia. A Isabel Maia tá dizendo aqui: bom dia para minha sogra Socorrinha. E aí, os meus cunhados e meu marido Carlos. Né? Bom dia aí, Socorrinha. Bom dia, Carlos. Né? Um bom dia especial da Isabela Maia. Bom dia para você aí, onde quer que você esteja. Né? Silene Gomes, Mônica Barbosa, minha amiga Mônica Barbosa, Maria Elisângela Barbosa, Henrique Ribeiro. Bom dia a todos aqui sintonizados na TV Tony Bahia Notícia. Bom dia para o Júnior Moura, na cidade de Macururé, Bahia. Bom dia, Enéas. Bom dia, Rose. A Rose aí está aí com
com cardápio aí muito bom aí, Arroz e Silva Lanches, aqui no centro do distrito de Barra do Tarraxio. Caldo, espetinho, cuscuz, né? Bebida de todos os tipos aí. O Rubinho aí tomando conta aí, mais o Nonon do trilho aí, né? Do quiosque da Rose Silva Lanche, o melhor lanche da cidade, de Barra do Tarraxio, né? Temos caldo. Você aí, ligue aí para a Rose aí do trailer aí, e ela vai entregar a domicílio, né? 87-8172-863 ou 7598-7247-98. Você vai aí na Rose, e a Rose prepara aí um lanche, um caldo aí para você. Bom dia, Tarraxio. Bom dia, meu Brasil. Bom dia, Ninho Nascimento, né? O Ninho aí de meu amigo Mazinho. O Ninho acho que hoje está trabalhando no Ibó, né, Ninho? Ou está de folga aqui em Barra do Tarraxio. Bom dia a todos. Agora vamos falar aqui do desfile cívico da Escola Municipal Bento Freire de Souza e também da Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira, que conhecida como Lourdinha. Não houve ontem, como eu acabei de falar, o desfile por conta do falecimento de Cota de João Baiano, a mãe de Barta, a mãe de Paulão, né? O Ninho aí já respondeu rápido. A TV Tony Baiano é um sucesso aí, né? A gente faz aqui a pergunta e ele já responde. Estamos juntos, Ninho tá trabalhando, né? Bom trabalho para você, Ninho aí. Que Deus te abençoe aí, não só a você, mas toda a sua família, a Dionata aí, ao seu pai Mazinho. Bom dia aí a todos vocês. Ao Miau, Miau aí tá sumido aí das redes sociais, só trabalhando aí. Perdão. Bom dia. Hoje vai ter aí o desfile cívico das duas escolas que eu acabei de falar, a partir das 16 horas, com transmissão ao vivo pela TV Tony Bahia Notícias, né? Você que mora fora de Barra do Tarraxio vai poder acompanhar aqui, como o Ninho aí, né? A Isabel Maia. A gente vai tentar aí dar o melhor, porque a gente não tem o equipamento ideal para uma boa transmissão. Você está vendo que a luz aqui é fraca, né? A imagem não está chegando muito boa aí, por conta que a gente não tem o material, mas a gente vai levando aqui, empurrando. Precisamos de você aí nos patrocinar. Nos patrocina aí, né? Bom dia aí, o Roberto Flá, meu primo. Bom dia, Alicério Gomes. Bom dia, Zi. Cadê o Aldemir? Manuel Novaes. Manuel Novaes aí, colocaram os placar. Léo Barbosa, disse que ia ser 2-0. A Isabela, né? Maurício Reis apareceu. Hoje a banda vai fazer sucesso aí. O Maurício Reis dizendo que a banda aí é Marcial, que foi crítica aí durante os programas dessa semana. Maurição aí tá dizendo que a banda vai ser um sucesso. Vamos esperar que sim, vou torcer por isso. Maurício está dizendo aí que é a banda Marcial que vai tocar hoje no desfile cívico. Então, o tema hoje do desfile cívico é cultura nordestina, né? Que vai ser comandada aí por Tassiana, Mimi e a Corrinha. O primeiro pilotão de baliza, né? Comandado aí pelo Inês, Letícia e Taniele. E o segundo vai ser uma banda aí que não passaram pra gente, né? Jussiana Mota, bom dia. Jussiana Mota, bom dia para você. O terceiro pilotão com 14 porta-bandeiras, né? Responsáveis: Inês, Juliana, Ediane, Paloma, Williane, Vinícius, Cosmo, Dilânia e Septuagésima. O quarto pilotão é Farda. Responsável: Rony, Madison, Mike, Manuel e Vinilson, José Valdo, Edmilson, Barbosinha, Dário Barbosa, meu filho, Fernando, Rosa Fabíola e Isabela. Criança aí do municipal, uma aluna aí na frente aí do pilotão, representando a política da Bahia. Feminino do municipal, feminino estadual, masculino municipal e masculino estadual. Hoje tem desfile 7 de setembro. Cadê o Emanuel? Emanuel sumiu. Emanuel. Estão aqui aí te procurando, Maurício Reis. O Aldemir também não apareceu hoje não, né? Claudemir Cassimiro, lá na cidade de Macururé, com a ótica União. Tony Bahia é uma amiga aí do Claudemir, né?
Bom dia para você aí, bom dia para todos que da cidade de Macururé, Demilson Barbosa, o Barbosinha, bom dia para você aí que está aí sintonizado no programa. Bom dia, Tarraxio. Bom dia, hoje ao vivo, né? O desfile cívico que não aconteceu ontem, vai acontecer hoje aqui no Barra do Tarraxio. Vamos tentar aí fazer a melhor cobertura para vocês aí que vão estar ligadinho na TV do Tony Bahia Notícias. Eu agradeço muito a todos vocês, né, que estão nos assistindo, acompanhando a gente pelos programas. Bom dia, Tarraxio. Boa tarde, Tarraxio, e também boa noite, Brasil. A gente também entra aí com os plantões de notícia, né? Os plantões de notícias. E a gente podemos entrar a qualquer momento aí do distrito da Barra do Tarraxio. Bom dia aí para o pessoal do Araticum, Ivan, né? O Bero, meu primo. Todos vocês da 7 e da 8, lá da 7, meu amigo, meu irmão em Cristo, Adailton e o vereador Vande Chico. Bom dia, Baré Bahia. Bom dia, minha querida Baré. Estamos aí sintonizados na TV Tony Bahia Notícias. Daqui a pouco aqui vamos falar ainda um pouco de política. Nossos comerciais, vamos faturar, seja um patrocinador, vamos logo aqui para essa matéria aqui, lá na cidade de Abaré, né? Vamos entrar logo com as matérias aqui. Vou lá para a cidade de Juazeiro, Bahia, meu amigo aí, Jarinho de Jaime, minhas amigas, a Grazi, a Veneranda, a Branca. O Walter Ramos, Valtinho e Celita, na Casa das Placas, a melhor casa de placa, não só de Juazeiro, mas de toda a região ali. Falando em Juazeiro da Bahia, Valtinho, criança de 11 anos de idade morre afogada após desfile de 7 de setembro. Olha aí, Juazeiro triste com o falecimento aí de uma criança aí, lá na cidade de Juazeiro, Bahia, né, de 11 anos de idade. Tá aqui a imagem dele, todo baiano mostra, né, tá aqui. Na tarde desta quinta-feira, ontem, 7 de setembro, uma criança morreu afogada no Rio São Francisco, nas proximidades da área onde fica localizado as bombas de captação de água do CAAE, né, conhecida por Prazer Norte da Bahia. Segundo informações, a criança de 11 anos de idade estaria se banhando nas águas do Velho Chico quando se afogou. A vítima foi identificada como Diego Francisco. O mesmo era residente na residencial Praia do Rodeadouro. O corpo de bombeiros foi acionado e conseguiu resgatar o corpo da criança. Propostos do IML foram até o local e encaminharam o corpo até o setor de necropsias. Quase não sai, né? Necropsias. Estou no Bahia hoje, quase não sai. Da unidade. Diego Francisco foi ao local com a família logo após assistir o desfile em comemoração ao Dia da Independência do Brasil. Bom dia aí ao professor e diretor Edmo Alves Novaes, do Colégio Maria, do colégio aí estadual Bento Freire de Souza. Estou aqui falando com o vereador Anderson, né? Anderson, o Anderson Vajão, vereador aí. Parabéns para ele, aniversário do dia. Bom dia, Anderson Gleiz, professor Anderson Gleiz aqui na Barra do Tarraxio. Bom dia também para você, Salésia. Bom dia, Manuel Jackson. Manuel Jacques, que é o Jaqueta, diretor aí do Colégio Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira. Agora vamos para a cidade de Belém, São Francisco. Vocês aí do Salão Isbel, né? Creuza, Feijoada da Creuza, meu amigo aí, o Pepo, o Rômulo, né? Aguiar. Bom dia, Lady Santos, né? Bom dia para você, obrigado pela sintonia. Bom dia a todos. Belém de São Francisco, né? Belemitas comemoraram em grande estilo a independência do Brasil. Tá aqui as fotos. Vocês podem ver aí no Tony Bahia Notícia, no blog, né? Belém de São Francisco.
Centenas de estudantes do município de Belém de São Francisco saíram às ruas em comemoração da independência do Brasil, com o tema Brasil, Terra de Encantos Mil, viajando pelo mundo, literatura infantil. O desfile teve início por volta das 16 horas de ontem, né, com o hasteamento das bandeiras do Brasil e do estado, do município, e no decorrer da praça ali, Acioli Rolise, né? Por autoridade do município, o público marcou presença. Obrigado aí, os belenitas aí, sempre estando aí, sintonizado na TV. Tony Bahia Notícia, Wellington Almeida, bom dia, meu primo Bugica. Obrigado por estar aqui, né? Wellington Barbosa, na cidade de Belém, São Francisco. O Gesto de Catarina, João Jodélio, né? O Pingo, o Didi Souza, Pacheco Júnior, todos aí sintonizados aí na TV Tony Bahia Notícias. Mandar um abraço lá para a Baré novamente, para Paula Santos. Bom dia, Paula Santos. Aquele abraço para você, né? Bom dia, Rose Silva. Aquele abraço. A Baré Bahia. Falando em Baré Bahia, né? O saque móvel vai atender nos dias 17, 16 e 17 desse mês, né? O serviço de atendimento do cidadão SAC estará na cidade de Belém, de Abaré, Bahia, nos dias 16 e 17 desse ano, né? Na cidade de Abaré. Os atendimentos serão realizados em frente à Prefeitura Municipal daquela cidade a partir das 8 horas da manhã. Cadê meu amigo? Manel Catuê, Manel Novaes. Eles hoje aí estão dormindo demais. Foi o empate do jogo do Flamengo aí com o Cruzeiro, né? Eles acabaram dormindo demais e estão aqui sem poder assistir o programa ao vivo. Mas eles vão poder assistir depois, né? Vocês também que estão não assistindo agora vão poder rever o programa aqui. Fica gravado aí nos Facebook 1, 2 e 3 do Tony Bahia Notícias. Bom dia. Só lembrando aí que no dia, nos dias 14 e 15 de outubro, né, é a comemoração de aniversário de 3 anos de existência de fundação aí da Igreja Batista Ágape de Barra do Tarraxio. Os pregadores aí que vai ministrar a palavra de Deus, o pastor Erlandro da cidade de Belém do São Francisco e também aí o evangelista Bruno Batista da cidade de Petrolina, Bahia. Falta confirmar aí apenas os levitas, né? Os cantores que vão adorar a Deus. Portanto, dia 14 e 15 de outubro, você está convidado para participar do terceiro aniversário da Igreja Batista Ágape de Barra do Tarraxio. Bom dia aí para a Igreja Batista Ágape também na cidade. Pastor Gleidson Lindenberg está ali na frente ali daquela igreja. Bom dia aí para os irmãos em Cristo da Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Perus e também Ministério a Missão, né? Bom dia para meu primo aí, irmão em Cristo, Matson Ramos, né? Todos aí que faz essas igrejas e também Deus é amor. Meu primo aí, Maurílio Ramos. Bom dia para vocês aí que estão sintonizados. Bom dia para Higinho, né? Bom dia, Bel Moral. Você é Moral, Bel, lá na cidade de Xorroxó, Bahia. Bom dia a todos que estão aqui sintonizados com Tony Bahia no programa. Bom dia, Tarraxio. Daqui a pouco aqui vamos informar mais coisas aqui, né? Da política, né? Aí tá chegando as eleições aí de 2018 para presidente, deputados, né, senadores, e você aí analise seu candidato na hora de votar, né? Analise e para não votar errado, não vote por dinheiro, não vote por cimento, por bloco, vote pelo melhor do seu município, da sua cidade, do seu país, porque quando a gente vende um voto, a gente está tirando nosso direito de cobrar, né, do político, né? Falando em política, mandar um abraço para a vereadora Eliete Conceição. Eliete, o povo aqui está só me ligando, mandando mensagem. Eliete saiu da base do governo de Xoxó ou ainda está aí
vendo uma possibilidade de não sair. Que os comentários de rua é que a vereadora Eliette se afastou aí da base do governo aí e agora vai ficar ou do lado da oposição ou neutra, né? A Eliette, eu admiro muito o trabalho da Eliette lá na Câmara de Vereadores, né? Ela e o Beto de Arnobre faz um bom trabalho, representa muito bem a comunidade, o município de Xorroxó na Bahia. Eu particularmente não tenho nada a ver com essa briga, mas eu acho que Eliette está fazendo certo, né? Se ela vê que não está dando certo para ela, ninguém sabe aí o problema que está existindo aí nos quatro cantos aí da política. Se ela está saindo é porque não está dando certo. Não é verdade, Bel Moral? Não é verdade, Maurício Reis? Aldemir Alves? Emanuel Novaes? Manuel Novaes? Ninho do Nascimento? Esse Ninho aí, ele entende muito de política, viu? Ele é bem formado, ele mora ali, próximo ali no meio, entre a casa do prefeito e da mãe do prefeito. Ele conhece muito, sabe muita coisa aí. E voltando ao caso de Aliette aí, Conceição, se ela saiu, ela viu um motivo melhor, né? Para não ficar ao lado do governo, ao lado do prefeito. Mas não é fazer o quê, né? Que Deus abençoe a Aliette, seu esposo Zé Tuxá, né? Toda a sua família, Dona Dora, Nilton aí, a Pretinha, né? O Anderson, Anderson aí, meu grande amigo. Bom dia para você, né? A Dália Maia, Claudemir, Cacimiro, Pacheco, Tomás, vereador Anderson Vajão. Anderson, manda aí os jogos, né, do campeonato aí da cidade de Curaçá. Que vai ter jogos aí, né? Vai ter jogos também lá em Itacoruba. Aqui vai ter jogo em Xoxó, no Chique Chique, né? E a gente tá aguardando aí o Elton aí, né? O Elton Santos da cidade de Itacoruba mandar aí pra gente. A gente tem maior vontade aí, no mero esforço, para divulgar o esporte amador, principalmente o futebol. Mas vocês aí que são organizadores, diretores do esporte, manda pra cá que todo Bahia divulga, né? Bom dia, Valber Alves aí. No centro do distrito de Barra do Taxi, o Valber é filho do meu amigo Valtinho, de Cealia. Bom dia, Alex, de PP. Bom dia, PP. Bom dia aí a seus filhos. Está aqui no programa. Bom dia, Taxi, da TV Tony Bahia Notícias. Né? Programa hoje mais cedo. A gente começou uns minutos mais cedo que o previsto, é 7 horas. E por conta do desfile cívico que vai ser às 16 horas, mas o Tony Bahia vai preparar aqui o equipamento para estar transmitindo ao vivo aí, levando as emoções para vocês aí, somente que mora fora em Barra Taxiu. Bom dia para São Paulo, Rosineide, bom dia para Melica, minha prima, Yasmin, o Anderson Vajão, vereador, aniversariante do dia, já respondeu aqui, né? Só vai haver campeonato lá, jogos, dia 17. Dia 17, né? Desse mês. Vai falar aqui com antes, né? E vai ter aí o grande jogo aí do campeonato lá de Curaçá, na Bahia. Bom dia aí para o Anderson. Bom dia, Tomás. Bom dia, meu amigo aí, Valber, Janine, Saturnino. Bom dia para vocês aí que estão sintonizados na TV Tony Bahia Notícias no programa. Bom dia, Tarraxio. Tá só começando. Maurício Reis, né? Aí tá dizendo aí, ó, manda um alô aí. Para Técio Ramos, bom dia Técio Ramos, Maurício, compartilha aí Maurício para o Técio assistir. O Técio aí não tá nos amigos do Tony Bahia aqui não, né? Compartilha aí, manda um abraço para ele aí, diga aí que Tony Bahia tá mandando um abraço para o Técio Ramos que é primo do Tony Bahia, né? Técio aí, na minha opinião é um dos maiores entendedores de política, né? Apesar das brincadeiras dele, ele entende muito. Bom dia, Técio. Bom dia, sua esposa Salésia, a sua filha, né? Eu gosto muito do Técio. Eu não gosto muito das brincadeiras dele, que tem hora que passa dos limites. Mas o Técio é um bom conhecedor aí da política. Maurício Reis, compartilha aí. Manda para ele. Diz aí que eu estou mandando um abraço. E eu gostaria muito de saber a opinião dele, como está vendo aí os prefeitos, as administrações do prefeito de Xoxó, Abaré.
Rodelas e Macururé, né? É, na minha opinião, falhas tem, né? Mas os quatro estão fazendo um bom trabalho aí, mas estão, por exemplo, o de Xoxó tá, pagando em dias, mas do lado do esporte, né? Alô, Lecinho, manda aqui um alô pra gente, diz aí sobre o futebol do Barra Taxi. Não vai ter campeonato esse ano, né, Lecinho? É, o Maurício aí na Reis da RN tá dizendo comercial que vai convidar aí o Técio para vir aqui, Técio Ramos, manda ele vir aí, manda ele vir aqui pra gente debater, colocar vocês três aí, você, o Técio Ramos e o Aldemir Alves. Aldemir dormiu demais do Lava Jato, lave bem. Bom dia, Cíntia Menezes, filha da vereadora Ana Paula da cidade de Abaré. Bom dia, João Jodélio, aquele abraço para vocês aí, sintonizado aqui na TV, Tony Bahia Notícia. O Manel aí dormiu demais, né? Ah, não, ele deve estar trabalhando no trabalho aí. Bom dia, Manel. Cadê você? Manel sumiu. Essa vinheta aí é do Manel de Zé Catuê, o Manel Novaes, né? Eu fiz para o Aldemir, mas ele tomou de conta, né? E só lembrando que hoje, ao vivo, a TV Tony Bahia Notícia vai estar transmitindo o Desfile Cívico 2017 da Escola Municipal Bento Freire de Souza e também da Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira Lourdinha, a partir das 16 horas. 3 horas a gente já vai mandar flash, vai falar com o pessoal na rua, né? Para saber como está aí o movimento. Daqui a pouco também a gente pode voltar no plantão de notícias. E falar aqui no Barra Taxiu, o pessoal da prefeitura já está tomando providência, né, para colocar energia elétrica lá na escola do Tabuleiro. Falei com a Noza, a diretora, ela disse que já foi feito o ofício, já está tudo encaminhado. E também sobre a quadra Ana Carolina, né, aqui no Barra Taxiu, que o piso está completamente destruído, alambrado, a iluminação também não é boa, está igual aqui, ó, o estúdio Tony Bahia. Da TV Tony Bahia Notícias, e o Jefferson Alcobaça, meu primo, manda um alô para você, Jefferson Alcobaça e sua esposa Kaline, né? Que já ligou aqui para mim, disse que estão tomando aí as providências. A matéria aqui, né? Sobre os animais soltos aqui no distrito de Barra Taxiu, né? A gente cobrou no blog Tony Bahia Notícias Uma ameaça e foi foram detectada. retirados os porcos da rua, né? Os porcos da rua. E agora são os jumentos. Os jumentos estão tomando conta. Leila Gomes, lá na cidade de Rodela, para você. Os jumentos estão tomando de conta aqui das ruas de Barra Taxiu. É na Velha Barra, no Porto. É na BA 210, que vem da Velha para Nova Barra. É no centro de Barra Taxiu. Veja bem, muita gente fecha até a cara quando a gente fala sobre isso, mas os animais, eles não nasceram aqui em Barra Taxiu, não. Eles estão vindo de outra cidade. Ou melhor, eles não estão vindo. Alguém, ou alguém aí, muitas pessoas, estão trazendo os animais, os jumentos, os jegue, fale como quiser o nome, que estão trazendo aqui para Barra do Taxiu e é um perigo. A rua está tomada de conta. Eu vi aqui esses dias o vigia da Praça Ana Carolina, o Bebeto, né? Correndo atrás, outra hora pega uma bicicleta, vai atrás. Bom dia, Bebeto, para você, bom trabalho, Luizinho, o Ivinho, né? O Tiago e o pessoal aí tentando tirar os animais. O prefeito aí, Humberto Gomes Ramos, com sua comitiva, deve estar já tomando providências aí, né, para retirar esses jumentos, que são muitos do distrito de Barra Taxiu. Bom dia, Jorge Mendonça, obrigado, sempre o Jorge está aqui, né? Falando com a gente, a Maria das Graças também, bom dia para você, Yasmin, lá em São Paulo. Então, são muitos animais, jegue, aqui, somente o jegue, o jumento aqui em Barra do Taxiu, eles ficam aí circulando pelo distrito da Nova Barra do Taxiu, principalmente durante a noite. Então, eu creio aí, ó, Vani, bom dia, Vani, que a comitiva do prefeito já está tomando providências, porque do jeito que está muito feio. Há muita gente aí da prefeitura fecha a cara quando a gente coloca uma matéria aí, né, que desagrada a eles. Mas aqui não, a gente não está para agradar ninguém, não. A gente está aqui para cobrar, falar a verdade. Eu peço providência aí à prefeitura com o mercado municipal aqui de Barra do Taxiu, né?
higiene passa longe, tem que ter muito cuidado, tem que dar uma olhada ali naquele mercado, porque se a vigilância sanitária for acionada, vai vir no local e vai interditar e multar a prefeitura, né? E, portanto, dê uma olhadinha ali no mercado municipal, tá uma coisa muito feia, uma falta de higiene. É, aqui a gente não tá criticando, não, tá só cobrando, que a gente sempre fala aí com o pessoal da prefeitura. E eles nos atendem. Tomara que eles agora atendam dessa vez, né? E portanto, aí, obrigado, Jefferson Alcobaça aí. Um abraço aí para a comitiva da Prefeitura Municipal de Xoxó e também um bom dia para Sheila Araújo, né? É secretária de Saúde do município de Xoxó, aqui na Bahia. Bom dia, Orliel, diretor de esporte lá da cidade de Abaré, Bahia. É, ô Maurício Reis. O Walter Son Gomes Ramos, né, o Técio de Vanildo, né, que é o Técio Ramos, ele está aqui me adicionando, mas o Tony Bahia já está lotado no Tony Bahia 1. Avisa para ele aí, né, para ele não ficar chateado. Diz: ó, Walter Son, é o Técio Ramos, Técio de Vanildo, irmão do prefeito. O Tony Bahia está informando que o Face aí tá lotado, o 1. Adiciona lá no 2 e no 3, por favor, né? Eu vou dar uma olhadinha aqui, né, se tem uma vaga, mas não tem não. Já tem 5 mil amigos. O Tércio é rato, né? Ele gosta. Se ele entrar na polêmica aqui, vai ser muito bom, mas eu quero avisar o Tércio, como a todos vocês aí, que tem limite aqui, tem que ter cuidado com as palavras, que é ao vivo. Se sair, fica, né? Vai ficar gravado. E tá acabando o programa, né? Já são 7 horas 26 minutos. Aí a gente está se preparando para o desfile cívico aqui. De Barra do Tarraxio, que acontecerá hoje, dia 8 de setembro, às 16 horas. Vocês vão estar ao vivo aqui na TV Tony Bahia Notícias. Pede aí para o seu vizinho, para os seus amigos, né, sintonizar na TV Tony Bahia Notícias. E vocês aí, compartilhe os programas para que os amigos seus aí, que não seja do Tony Bahia, né, possa ver os programas. Bom dia, meu irmão em Cristo, meu primo. Madson Ramos, da Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Bom dia aí para Jailton, né? Eu já conversei com Jailton aí, Madson. A gente vai sentar novamente para ver uma possibilidade de transmitir as pregações, algumas aí durante o domingo aí, como a gente vai transmitir também na TV ou na Igreja Batista Ágape. Falei aí com o evangelista, o Fleitson Marlan. Vou falar com o presidente, aí também o pessoal aí, o pastor da Igreja Assembleia de Deus Missão, né, para que a gente possamos levar a palavra de Deus, né, para todos que estão nos assistindo, não pregar só dentro das quatro paredes, dentro da igreja. E falar na igreja aí, a Batista Água está completando mais um ano de existência, né, o terceiro aniversário nos dias 14, perdão, e 15 de outubro de 2017, terceiro aniversário aí da Igreja Batista Ágape. O Matos aí está dizendo que é uma ótima ideia. É verdade, Matos. Eu congrego na Batista Ágape, mas eu sempre digo que todas as igrejas é de Deus, são de Deus, né? Seja evangélica, seja católica, a gente tem que pregar a palavra de Deus. E falar aí na Igreja Católica: bom dia, Carmita. Cadê a programação, Carmita, do novenário de São Francisco de Assis, do padroeiro? O pessoal está me cobrando, principalmente o Aldemir. Não aguento mais o Aldemir Alves, só me cobrando essa lista aí, né? Vou aí, muita gente aí me ligando e cobrando. Cadê a lista aí do novenário, né? E o Tony Bahia quer aqui passar. Tony Bahia teve lá na Igreja Católica, né, de São Francisco de Assis, onde está passando por uma restauração de pintura. O Wesley e sua equipe, né? Olha a mensagem, hein? Todo mundo aí ligadinho aí na TV Tony Bahia Notícia. O Orliel aí, né, mandando uma mensagem no WhatsApp, mas o Tony Bahia só vai ver essa mensagem depois aqui do programa, né? Obrigado. Olha a mensagem, hein? Obrigado, Ariel. Obrigado pela mensagem, nos informando aqui sobre os jogos do Campeonato Municipal de Abaré, Bahia. Bebeto Novaes, bom dia para você, Bebeto, Dona Araci, Consuelo, sua filha. Bom dia a todos que estão sintonizados aqui, né? Vandilson, Epaminondas. O Vandilson Epaminondas é de onde, Evanilson? Bom dia para sua família também aí, Vandilson. Eu não estou reconhecendo pela foto, porque a foto fica aqui pequenininha aqui no
aqui no celular, né? Onde a gente está transmitindo. A gente não está olhando aqui no, na tela do notebook, né? Eu vou dar uma olhadinha aqui, Vandilson, né? É, de onde ele é. Bom dia, Vandilson aí, Epaminondas, né? Bom dia para você aí, Epaminondas. Vamos ver ele aqui onde ele é. Ele é de Belém do São Francisco, né? Casado aí, meu amigo. Aí, eu tô vendo aqui a foto dele. Tô no Bahia aqui, é rápido para ver o pessoal aí de Belém do São Francisco. Vandilson, Epaminondas, bom dia para você. Ele já respondeu também aqui, Belém do São Francisco. Bom dia, Belém de São Francisco. Aquele abraço para você aí, o Marciano Nascimento, diretor de esporte, o Pepo, que é o Rômulo Aguiar Couto, sempre aqui assistindo a gente. Um bom dia para o ex-prefeito da cidade de Belém de São Francisco, Gustavo Caribé. Cadê o Técio Ramos aí? Eu já aceitei ele aí, ó. Cadê o Técio Ramos? Maurício Reis. O programa está findando, né? Bom dia, Anderson Gomes, vereador aí da cidade de Macururé. Como é que está a cidade de Macururé, meu amigo? É, né? Bom dia aí para você aí, sintonizado aqui, né? E falar em Anderson aí, né? Anderson Vajão, aniversariante do dia, né? Ele aí tá fazendo umas visitas no interior aí, lá de Curaçá. Bom dia aí, aniversariante do dia. Aniversário dele, você vê como ele trabalha e ele não mede esforço, em vez de estar comemorando, está visitando aí as igrejas. O Madison Ramos aqui está dizendo que o Aldemir sumiu. Cadê você, Aldemir? Aldemir sumiu. Aldemir está fazendo falta aí no programa aí da TV Tony Bahia Notícias, no programa Bom Dia. Tarrachil, né? O Matos já disse aí, Aldemir sumiu. Aldemir tá dormindo demais, Aldemir aí, né? Cadê ele? Cadê Manuel Novaes? Sumiram todos, né? Ontem eles deram uma audiência aqui muito boa no programa. Boa noite, Brasil. Quando se junta aí, ó, Maurício Reis, né? O Aldemir Alves, o Emanuel Novaes, né? O Gilson, está trabalhando na cidade de Oxó. Bom dia para vocês aí, o Alex, o Maurício também, o Mauricinho, como eu chamo. O pessoal aí, né? O William, o Alex, o Anderson Gleis, né? E todos lá aproveitando. O Márcio tá certo aqui, eles sumiram, né? O que aconteceu aí? Chama ele aí, cadê o Maurício Reis aí com o Técio, Técio Ramos? O programa vai acabar e ele não entra aqui pra gente bater um papo, né? Pra mim, é o maior, né? Eu acho que ele é maior, o maior entendedor de política, né? Mesmo nunca ter sido vereador nem prefeito, o Técio Ramos, ele tem um bom conhecimento, né? Eu volto a repetir, eu só não gosto muito daquelas brincadeirinhas que ele tem aí, né? Às vezes prejudica até ele mesmo. O Tessé também já aconselhou muito o Tony Bahia, né? Aí Tony Bahia quando bebia aí. Maurício Reis está dizendo aí, Tessé está esperando o seu convite. Eu já aceitei, Maurício, eu já aceitei ele aí, né? Tinha uma vaga ainda, agora completou 5 mil amigos, né? Mas tem o 3 e tem o 2. Fala para ele aí que eu já aceitei ele, né? O programa está quase acabando aí por conta do desfile cívico aqui da Escola Municipal Bento Freire de Souza e também da Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira. Começa às 16 horas, mas Tony Bahia tem que fazer outras coisas aqui, né? E daqui a pouco poderemos estar ao vivo aí do centro do distrito de Barra do Tarrachil, no plantão aí, no plantão, de notícias aí, né? Cadê o dia do evangélico na Barra? Pergunta aí, Madson Ramos, né? Madson Ramos, perguntando aí. Os políticos não gostam de evangélico, não, né? A gente prega a palavra de Deus, a igreja tira os drogados da rua, tira os alcoólatras, as prostitutas, os homicidas, né? E traz para dentro da igreja fazer um trabalho social que era do prefeito, do presidente da república. E eles não gostam. Particularmente, eu não vejo nenhum político nas igrejas evangélicas, principalmente na que o congrego, para não estar aqui perto na memória. Eu vi a Liette duas vezes lá na igreja, né? Já convidei o prefeito, a esposa do prefeito, Dona Ivone, né, a primeira-dama, e o Márcio colocou bem aqui, ó, não tem o dia do evangélico, né? Eu lembro que a vereadora Eliette da Conceição fez, eu não estou aqui bem lembrado, se foi um requerimento, mas foi uma solicitação, de colocar o dia do evangélico na programação, de novenário aí de São Francisco de Assis, de padroeiro, né?
Poderia ser até no dia 24, eu me lembro muito bem que ela sugeriu um dia antes da abertura do novenário das festas, o dia do evangélico. E dá para perceber aí, né, me perdoe as autoridades políticas do município, que não gostam de evangélico. Porque não pode. Ó, você vê, tem dia do motorista, não tem nada a ver, né? O dia dos barraqueiros, filhos ausentes, tem noite para tudo que é gosto, menos os evangélicos, a palavra de Deus. É um trabalho que a gente vai. Veja aí, ó. A gente tem aí quatro igrejas evangélicas. Quantas pessoas deixaram de beber, deixaram de fumar, deixaram de outras coisas ruins para estar aqui na presença de Deus, né? Daiane e Micaele, bom dia para você. Então, fica aí para você. A gente vai debater isso aí nos programas aí. Eu vou até convidar aí o Matson Ramos, né? Já está convidado a partir de agora. Eu vou marcar a data. Vou chamar alguém também lá da Missão Deus é Amor e da Batista Água para a gente discutir. Discutir não, colocar aí esse assunto aí. Falar com o Técio aí, o presidente da Câmara Municipal de Vereador de Xó-Xó, sobre o dia do evangélico, né? Que a gente está fazendo, na minha opinião, é um bom trabalho aqui em Barra do Tarraxio. Fora aí, o trabalho social que a gente faz aí durante os meses do dia, né? Pregando a palavra de Deus. Portanto, o Matos Ramos aí, da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, fez uma boa colocação. Cadê o dia do Evangelho aqui, né, na Barra? Não tem. Só se as igrejas se reunirem aí e formar aí um calendário nosso mesmo aí. Porque cadê os políticos? Cadê Técio Ramos? Maurício Reis, o programa já está acabando, findando, né? Por conta que o Tony Bahia também está sozinho, está no início, né? A garganta não aguenta. Nós já temos aí quase uma hora de programa e a gente fica assim. Falar em padroeiro, né? Agora só está confirmado uma atração musical, certa. Comentários tem muito, mas a gente só divulga aqui o que é certo, né? É o Carlinhos Caiçara na abertura, dia 25 de setembro de 2017. E o Maurício Reis está dizendo aqui, ó, ele vai aí. Ele vai aí. Vai aonde, Maurício? Bom dia aí para todos, né? Ele vai ir agora. Onde ele está, Maurício? O programa já está acabando, né? Não vai dar tempo o Técio vir aqui, mas ele pode marcar para o programa Boa Tarde, Tarraxio, ou também Boa Noite, Brasil. Eu tenho o maior prazer de recebê-lo aqui nos nossos estúdios. Daqui a pouco eu vou para o centro aí do distrito de Barra Tarraxio. Ele está na Barra Tarraxio, é, Maurício? Maurício Reis. RN Comercial, né? E peças e acessórios aí. É material de construção. Aldemir apareceu? Cadê o Aldemir? Vai acabar o programa. Aldemir não aparece. Procura-se por Aldemir Alves. Sumiu. Que peninha mesmo, né? Sumiu o Aldemir Alves. O Emanuel Zé Catuê. Manuel de. Manuel Novaes. Ana Luísa, bom dia para você. O programa está chegando ao final. A gente agradece a todos vocês aí que colaboraram, né, de qualquer forma, com a TV Tony Bahia Notícias no programa Bom Dia Tarraxio. Prometemos voltar a qualquer momento no plantão de notícias, aí de qualquer lugar, de Barra do Tarraxio. E à tarde, né, 13 horas. Hoje vamos começar mais cedo, meio-dia, o programa Boa Tarde, Tarraxio, por conta do desfile cívico das escolas aí, da Escola Municipal Bento Freire de Souza e da Estadual Maria de Lourdes Lima Pereira, a Lourdinha. Portanto, meio-dia hoje, Boa Tarde, Tarraxio, e depois a transmissão ao vivo do desfile, e durante a noite a gente vai estar aí entrando no plantão aí no Boa Noite, Brasil. Fique com Deus, fique aí mais com vocês aí, com as programação aí do blog Tony Bahia Notícias. Quer ficar bem informado aí, vocês aí, entre no blog Tony Bahia Notícias, que tem tudo aí para você aí. Bom dia aí e até amanhã, até mais tarde, se assim o bom Deus nos permitir. Agradeço a todos que ficaram aqui com a gente no programa Bom Dia Tarraxio, que está aí iniciando aí mais uma programação. Vem aí uma programação muito boa aí de evangélico para vocês aí que gostam aí da palavra de Deus, né?
Portanto, Tony Bahia aí está se ajeitando aí, né? Bom dia, até amanhã.